não seguimos. A pulsação do Deus do Arouco começa a fervilhar. Com o carvalho na mão que simboliza o seu, a sua virilidade, o Deus do Arouco e o Padre Fontes vai passar a cada pessoa desta terra o melhor que uma alma pode obter. A força do carvalho, as mãos do Padre Fontes, o calor das nossas almas, vão tornar este ritual eterno, meus senhores. Neste momento, que ver o sorriso deste excelente homem, o Padre Fontes, enquanto faz o que mais gosta, enquanto mexe a nossa queimada para dar início ao ritual. Deixem arder o chão com o Senhor Padre Fontes, não deixem que nada de mal nos aconteça. Senhor destas terras e companheiro do grande, do impulsionador mar, do homem mais famoso do Barroso, enquanto rituais do Padre Fontes, posso avaliar que a queimada está boa. Com a força do carvalho, não parará a renovação das gentes destas terras. E, senhoras e senhores, preparem-se, rapazes e raparigas, meninos, e mesmo aqueles que estejam no ventre das vossas mães, vai ser lido o conjuro, que tem de ser repetido em coro por todos aqueles que aqui estão, pois muitos anos durarão. Olhem lá para cima!
fazer a queimada de 100 graus desta imagem que engana todo mundo, que ela representa. É a falsa imagem, mas que atrai. Então, vamos fazer a queimada aqui de cima. Estava a tocar o... Lumandante! Lumandante! Arde morto! Arde morto! Trovões e raios! Trovões e raios! O bar de cão! Piar de mocho! Piar de mocho! Cantar de galo fora de hora! Cantar de galo fora de hora! Pescoço fora! Pescoço fora! Barriga inútil de mulher solteira! Barriga inútil de mulher solteira! Miar de gatos que andam à janeira! Miar de gatos que andam à janeira! Medalha porca de cabra mal parida! Medalha porca de cabra mal parida! Pecadora língua de má mulher! Casada com o homem velho! Malditos peidos de infernais cus! Malditos peidos de infernais cus! Vai da renda, Satanás! Não vais pedras de trás! E tendo esta mistela abaixo para nossas gorjas! Manda esta mistela abaixo para nossas gorjas! Estão a chamar lá de cima. O grilo canta. A grila binga. O moncho pia. O moncho pia. Forças do ar. Forças do ar. Terra. Terra. Mar. Larouco! Larouco! Se tens mais poder que uma da gente! Se tens mais poder que uma da gente! Deixai atrair as bruxas deste avilar perdido! Deixai atrair as bruxas deste avilar perdido! Para que daqui a um ano... haja o 33º Congresso de Medicina Popular! Haja o 33º Congresso de Medicina Popular! É anunciado hoje e dois anos estaremos cá convosco. Sim ou não? Sim! Sim ou não? Sim! A maior parte diz que sim, portanto é claro. Há que cumprir. Há que fazer o que se diz. E cumprir a palavra. Eles cá estiverem, digo sim ao Congresso 33. Este é o 32. E parecia que não os fazia, mas fez-se e faz-se convosco. E fugirão daqui as bruxas, digam. E fugirão daqui as bruxas. Por riba de Silvaredos. Por baixo de Carvalhedo. Por baixo de Carvalhedo. Para espalharem nos areais de Poeira. Nos campos do Maldinho. Diante de mim. E de todos os presentes. E de todos os presentes. E a todos vós. E nós vamos fazer a prova desta queimada que é abençoada por mim e por vós e por quem nos ouve.